Galera, voltamos a ser mais uma live, todos bem-vindos aí. Bora continuar a jogar aqui o Assassin's Creed Valhalla, de onde nós paramos aqui, tá? No passe de temporada aí. Aqui é uma live que tá ao vivo pra vocês, galera, mas é gravado aí, tá? Desculpa não estar respondendo as mensagens aí, quando vocês mandarem aí, tá? Bora. Síðan síðast. Ekki hefur búið til belgs að fyrir við. Acha que consegue competir com a melhor? Ah, oponente concede. Se tornar mais rápido que eu, você que ganha. Vamos ver, sua prata. O que é um jogo de trago sem um prêmio? Uma bolota. Ah, bebamos. Oh,
Está feito. Aqui estão seus pedaços de âmbar ensanguentados. Eu senti eles morrerem. Um a um. Ferva esses fragmentos. Faça a tal poção. Eu farei. Eu farei. Venho me preparando para isso desde que te vi. Você falou de um grande poder. A lança? Você a terá em suas mãos muito em breve. Depois de derrotar Balor. Você não falou nada sobre isso. Certamente você se lembra de Balor. Ele é o calor, a seca, o sol escaldante encarnado. Nunca ouvi falar dessa criatura. Muitos heróis sucumbiram diante dele, mas Woden não. A lança Gaibolg está encravada nele. É ali que ele é fraco. Tudo pronto para lutar com ele? Me dê a poção. Beba com gosto. Você vai se lembrar. Balor é antigo. Ele é o próprio caos. Vença e a lança será sua. Aguardando por todos esses séculos, Fjolnir.
Vim em busca do seu poder. Venha pegar, então. Você é do planeta cego. Você crê que pode me derrotar? Corro lá e o cão diante de mim. Você é o próximo. O que foi que eu derrotei? Preciso falar com a Deirdre. Senti que você prevaleceria. Foi um combate estranho. A lança Gai Bog é sua por ter esmagado os filhos de Dano e ter derrotado Balor. Apesar de tudo o que aconteceu, Kiara poderá se consolar com a extinção dos filhos de Dano. Não alivia muito, imagino. Agradeço por tê-la poupado. Quem sabe, no futuro, ela volte até nós aqui na floresta. O espírito dela será bem-vindo. Adeus, Deirdre. Tlan, Eivor. Tlan. Suni, seja minha guia.
você vê, velho? Não dá para entrar aí.
Os guardas daqui são atentos. Seja meus olhos, Sumi. Esse lugar é altamente protegido. Me mostre. Yep.
mais um filho derrotado. Qual é a boa? Posso te ajudar? Posso ver seus produtos? Só isso por enquanto? Preciso tomar meu rumo. Adeus. Ah, Eivor, você é um bálsamo para os meus olhos.
Graças aos seus esforços, as joias e o marfim do Porto Owley estão no nosso estoque. Tem alguma coisa que você não consegue fazer? A lista é longa. Eu acho difícil de acreditar nisso. Eu sempre gostei da dança do comércio. Está bem. É sempre um prazer. Galera, nós já acabamos já com a ordem aqui da missão da Irlanda. Ficou pouca coisa pra fazer aqui, tá? Explorar o mundo ainda, fazer umas missãozinhas aqui, eu acho. Vamos depois fazer aqui, galera, as missões da França ainda. Pra próxima live aí. Obrigado a todos que viram essa live gravada aí. Tamo junto aí. Vou dar um save aqui, galera. Vou continuar depois aí, tá? Valeu pra vocês que viram a live aí.